campeão africano, campeão olímpico e um dos finalistas da Copa do Mundo de 1990. Em Camarões, futebol é coisa séria. Camarões é uma potência na África, assim como o Brasil é uma potência no mundo todo. O Lan, a luta tradicional senegalesa, é simplesmente uma paixão nacional. Muito mais do que uma luta corpo a corpo, o Lan tem outras particularidades. É uma indústria que movimenta milhões e uma exibição de rituais africanos. A recompensa era uma vitória, era bem simples. O prêmio era o arroz, o bilhete. Pela África, brilham muitos atletas. No Quênia, os corredores são astros. Na África do Sul, são os jogadores de rugby que empolgam as torcidas. Esportistas que são astros em seus países, mas que dificilmente conseguem a atenção da mídia tradicional. Para eles, esporte é mais do que um lugar no pódio. É cultura, tradição e é bom lembrar muitas vezes é também uma questão de poder. Os africanos e suas culturas têm potenciais e aptidões para esportes que nem sempre fazem parte dos hábitos e preferências de países não africanos. Alguns, como o Lam, que você vai conhecer hoje no Nova África, até lembram outros tipos de lutas, mas têm regras e técnicas muito diversas das que conhecemos. A África e seus esportes são o tema do programa de hoje. O Nova África está começando. Na Copa do Mundo de 90, Camarões virou o jogo contra a poderosa Argentina e chamou a atenção dos especialistas e fãs de futebol do mundo inteiro. Mais tarde, os Leões Indomáveis viraram a atração ao vencer o Brasil e ganhar a medalha de ouro nas Olimpíadas de Sydney de 2000. Mas a fama dos Leões Indomáveis no mundo inteiro não mudou muito o panorama do futebol camaronês. O povo desse país é fã do esporte que ainda tenta se organizar internamente de forma profissional. O Camarão a toujours été populaire, même avant ma naissance, je pense. O futebol sempre foi popular em Camarões. Um dos motivos é que nós sempre tivemos equipes que ganhavam a maior parte das competições africanas. Ganhamos a primeira Copa da África e a primeira Copa das Nações Africanas em 1985. Fomos o primeiro país a ganhar duas Copas no mesmo ano, em 1979. Durante todo esse tempo, a paixão dos camaroneses pelo futebol foi aumentando. De repente, os Leões Indomáveis começaram a ganhar jogos e competições. Nós somos a equipe africana que mais participou de Copas do Mundo e ficamos nas quartas de finais em 1990. Então, depois de tudo isso, somos obrigados a falar bem do futebol camaronês. Nós temos também dois grandes embaixadores, Roger Milá, que participou da Copa do Mundo de 1990 e que deve ser bem conhecido por vocês no Brasil, Samuel Eto'o, que faz parte da galeria dos melhores jogadores da história do futebol moderno. Tudo isso fez com que o futebol sempre fosse muito popular em Camarões. Mesmo que hoje nossa equipe não esteja ganhando muitas competições, nós sempre tivemos jogadores que levavam as pessoas aos estádios de futebol para verem como estava o futebol camaronês. Há sempre elementos que fazem que as pessoas têm vontade de ir ao estádio ou tentar saber o que se passa no futebol. Jean-Paul Akono foi o técnico da seleção de Sydney em 2000. Ele conta que, naqueles dias, Camarões tinha uma equipa de jogadores maduros, muita determinação e foco absoluto na medalha olímpica. O futebol nos Jogos Olímpicos, para nós, tem a mesma importância que a Copa do Mundo. A única diferença é que os Jogos Olímpicos hoje reúnem muito mais esportes. Todo mundo pode constatar que hoje o futebol nas Olimpíadas começa a ser comparado ao que é disputado na Copa do Mundo.
Mas, como sempre digo, o esporte, seja nas Olimpíadas, seja na Copa do Mundo, inspira valores de esportividade, de fair play. Portanto, para nós, é uma medalha muito importante. Vocês são do Brasil e creio que vocês não vão me desmentir quando digo que o Brasil corre atrás dessa medalha de ouro olímpica no futebol. Infelizmente, vocês ainda não conseguiram. Creio que sua melhor equipe foi aquela que jogou contra nós nas quartas de final. Essa equipe era capaz de ganhar a medalha, mas infelizmente vocês se encontraram diante de Camarões, um time que tinha ainda mais vontade de ganhar a medalha. E eu acredito que foi por isso que nós os eliminamos nas quartas de final. A população ficou muito orgulhosa de seus jogadores, orgulhosa pelos indomáveis, porque aquilo era o verdadeiro futebol, porque eram jogadores que iam para o campo para jogar futebol e defender Camarões. Eles não estavam ali só para ganhar dinheiro ou outra coisa. Eles iam para o campo pelo futebol, pelos camaroneses, por todo o povo e, sobretudo, pelo futebol africano. O sucesso nos gramados fez Camarões se preocupar com o futuro. Era preciso investir num bom celeiro de jogadores. A escola de futebol Le Brasserie, criada em 1989, alguns meses antes das façanhas dos Leões Inomáveis na Copa do Mundo de 1990, virou a principal aposta da torcida camaronesa para descobrir novas feras da bola. No futebol, Camarões é considerado o Brasil da África. Grandes jogadores camaroneses como Samuel Eto'o, Olembe e outros, contratados pelos principais clubes do mundo, começaram na escola de futebol Brasserie de Camarões. O projeto precisava considerar todas as necessidades dos jovens atletas e era necessário construir uma estrutura para permitir que as crianças tivessem uma boa formação no futebol. Aqui, as crianças estudam, se alimentam, dormem e, claro, aprendem os segredos do futebol arte. O futebol é um bom esporte para mim. É um grande prazer quando estou jogando. A escola de futebol Le Brasserie de Camarões aceita crianças a partir de 3 anos de idade. É um processo simples. Durante o feriado da Páscoa, que aqui dura 2 semanas, nós organizamos a Copa Top. Antes, em cada período de férias e em territórios diferentes de Camarões, nós reunimos cerca de 5 mil crianças para jogar futebol. Isso acontece em pelo menos 40 locais diferentes. E cada local tem 8 equipes de crianças que competem entre si. Com isso, nós reunimos essas 5 mil crianças que mostram o seu futebol para um júri composto por antigos jogadores, astros internacionais, treinadores camaroneses, técnicos que percorrem todo o país observando as crianças. Para cada criança, é feita uma anotação. Essas anotações vêm para a Douala e são analisadas por um escritório. Das 5 mil crianças do início, nós trazemos para a capital, em junho, julho, uma centena de crianças. Essas crianças passam por avaliações, testes físicos, testes de resistência e rapidez. Essas crianças jogam partidas de futebol para serem avaliadas. Depois disso, vamos escolher 18 crianças que vão entrar na escola no próximo ano letivo, no mês de setembro. É uma seleção muito rígida que parte de uma amostra de 5 mil crianças para chegar a 18 futuros jogadores profissionais. Assim, temos a garantia de termos os melhores jogadores de futebol de Camarões, que vão entrar na escola de futebol com 13 anos de idade. Os melhores jogadores do Camerún de 13 anos que vão integrar a escola de futebol a 13 anos. O diretor da escola lembra com orgulho de pupilos que saíram daqui para virar grandes nomes do futebol africano e mundial, como os atacantes Samuel Eto'o e Patrick Mboma e o meio-campista Olembe. Jogadores que, ao lado do veterano Roger Milá, marcaram uma geração inteira de fãs no futebol, que têm os nomes deles na ponta da língua. Samuel Eto'o. Roger Milá. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Mas o tom otimista muda totalmente quando falamos do futebol jogado por Camarões nos dias de hoje.
para Fan Flaubert, diretor de Lebras Free, os Leões Inomáveis estão em baixa e é preciso fazer grandes mudanças nas estruturas do futebol do país, no processo de formação de novos atletas e no futebol profissional, para ver a seleção de Camarões brilhar como antes. A geração de hoje está envelhecida. É preciso renovar o quadro de jogadores em nível nacional. Não fizemos o suficiente para mudar essa situação e, por causa disso, os resultados não são mais favoráveis. Os bons jogadores se aposentam. Com isso, é preciso que uma nova geração esteja pronta. É um trabalho de nível nacional e que deve envolver as federações de futebol. É preciso que a gente volte ao trabalho para conseguirmos formar uma nova equipe de bons jogadores camaroneses. O futebol camaronês é vítima de seu próprio sucesso. Quando não nos preparamos para o sucesso, quando nós não sabemos como ele chega, não sabemos mantê-lo. Não há mais nenhum sucesso simplesmente porque hoje, esses que não ganhavam, só agora compreenderam que é preciso se aplicar para ganhar. Camarões, que tinha o hábito de ganhar, teve a impressão que isso era só um dom de Deus. Com isso, nós não nos preparamos para o que aconteceria no momento em que não ganhássemos mais. Hoje, temos que admitir que o futebol de Camarões está perdido. Mesmo que ainda esteja em busca da classificação para a Copa de 2014 no Brasil, a seleção camaronesa tem grandes ambições para o próximo torneio mundial. Para o jornalista esportivo Martin Camus, mesmo não vivendo o melhor momento, os Leões Indomáveis vão atravessar o Atlântico prontos e dispostos a brigar pelo título mundial. O Camarões é uma puissance. Camarões é uma potência na África, assim como o Brasil é uma potência no mundo todo. Portanto, cada vez que há comparações a fazer, nós nos comparamos ao Brasil, sim. Mas seria necessário que fôssemos como o Brasil até o fim. Hoje, tenho certeza de que quando um país africano ganhar a Copa do Mundo pela primeira vez, esse país será Camarões. A única mensagem que posso trazer para o futebol africano é para os dirigentes, os que gerem o futebol africano. Eles precisam ser homens íntegros, honestos. Não podemos dirigir o futebol africano com falta de honestidade, com injustiça, com corrupção. Ninguém pode passar pelo futebol com tudo isso nele. O que eu pessoalmente peço a todos que dirigem o futebol africano é que tentem não usar essas três palavras. Penso que se tivermos honestidade e organização em nosso futebol, seremos capazes de levar nossas equipes muito longe na Copa do Mundo. Se há uma boa organização, nós somos capazes de levar as equipes à Copa do Mundo muito, muito longe. Merci beaucoup. Merci. Allez. Merci. À la prochaine. Et bon retour. No próximo bloco você vai conhecer um esporte que empolga multidões aqui na África, o LAM, a luta tradicional senegalesa, daqui a pouquinho. Não perca! Senegal é um dos raros países do mundo onde o futebol fica no segundo plano. Aqui, o que mais empolga as multidões é a luta tradicional senegalesa, o LAM. Caiu! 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 É uma mistura de boxe, judô e luta olímpica. O objetivo é fazer com que o adversário vá ao chão. No Senegal, ainda colônia, o LAM era uma luta por glórias. Primeiro para saber quem era o melhor do vilarejo onde morava e depois para descobrir quem era o campeão de todos os vilarejos.
A recompensa era uma vitória, era bem simples. O prêmio era o arroz, o milhete, ou então uma bandeira, um boi, uma cabra, ou outras coisas assim. Os lutadores estavam ali simplesmente para defender a bandeira de sua cidade. Mas com o tempo, o prestígio da luta cresceu e a disputa ganhou ares mais profissionais. Antes, um lutador era um perdedor. Era alguém que não tinha nada para fazer na vida, só tinha músculos, que não tinha nada na cabeça, que só praticava isso. O lutador era muito mal visto pelos senegaleses. Mas, com o tempo, isso mudou e hoje todos colocam muito dinheiro nas lutas. Hoje, os lutadores atraem um enorme público para os eventos. Os organizadores investem muito dinheiro para promover lutas grandiosas. Além das batalhas na arena, os espectadores podem assistir a batuques, cantos e danças que também fazem parte do ritual do lão. Com o sucesso e o investimento, a luta virou um grande negócio. Surgiram os promotores e os lutadores passaram a ser um produto de muito valor. Disputados pelos promotores e admirados pelo público, aqui entra em cena o misticismo africano. Cada competidor precisa ter um bom feiticeiro que lhe forneça patuás e uma poção que é passada pelo corpo antes da luta e espalhada no caminho do adversário. Só assim, cada lutador vai estar protegido e preparado para o combate. Aqui na África, a realidade é que todos os africanos, para se preservarem do azar, usam amuletos. E quando há uma luta, nós temos milhares de pessoas que acompanham o combate pela televisão. Para se preservar desses olhares e de todo o mal olhado que pode estar presente num momento como esse, é preciso apelar para os amuletos. Essa é uma tradição africana que protege os que acreditam nela do mal olhado. A gente tenta neutralizar o adversário por meio de práticas místicas. Com isso, a gente pode, no dia do combate, tornar o outro lutador preguiçoso. A gente pode deixá-lo pesado. A gente pode também fazer com que ele não consiga levantar a mão para bater no nosso lutador. O misticismo faz parte da luta no lama. Mas de vez em quando, um lutador ou torcedor pode entrar em transe em cadeia nacional de TV. A culpa, dizem os especialistas, é dos patuás e da poção que não devem continuar no corpo depois que a luta acaba. Multinacionais de telecomunicações e de alimentos patrocinam atletas e ajudam a promover as lutas. Os patrocinadores buscam na publicidade o retorno garantido da popularidade do esporte e dos lutadores. Um estudo recente mostra que 4 dos melhores lutadores senegaleses movimentaram quase 15 milhões de reais em 2 anos. Hoje são mais de 10 mil lutadores licenciados. Temos mais lutadores do que militares no país. Homens que têm uma enorme força e que estão desempregados podem contar com a luta como alternativa de sobrevivência. Estou feliz por termos alcançado este nível no esporte. Fazemos da luta um fator de desenvolvimento e uma fonte de emprego. Eles fizeram da luta o seu ganha-pão. Assim como os engenheiros que trabalham em escritórios ou os jornalistas que trabalham na rádio e na televisão, os lutadores elegeram a luta como a sua profissão. Por isso, treinam dia e noite para conseguir ganhar as competições e assegurar a sua vida cotidiana. Para muitos dos lutadores, o esporte é uma chance única de mudar sua própria história. Eu treino dia e noite para me transformar no rei das arenas. A luta é minha prioridade de vida. Foi o que eu escolhi para ter sucesso e para ser alguém na vida.
Chester Williams foi um dos campeões da Copa do Mundo de Rugby em 1995. O jogo da final entre a África do Sul e a Nova Zelândia aconteceu em Joanesburgo e parou o país. A partida histórica foi retratada no filme Invictus. Chester Williams era o único negro da seleção sul-africana. O esporte, que ainda é historicamente associado aos brancos sul-africanos, foi usado naquela final por Nelson Mandela como uma forma de unir um país marcado pela segregação. Eu tinha 8 anos de idade quando comecei a jogar rugby, mas é algo que sempre esteve na família. Meu pai e minha mãe escolheram o rugby. Meu pai jogou para o time nacional dos negros da África do Sul. É preciso lembrar que havia o apartheid, por isso existia um Springbok, que é o apelido de nossa seleção. Um branco e um preto. Meu pai e meu tio eram jogadores de alto nível e jogaram na seleção. Eu comecei a jogar rugby na escola, quando eu ainda era novo, e porque era algo que sempre fez parte de nossa cultura, da nossa comunidade interracial. Nós jogávamos rugby na escola, e foi assim que todos nós começamos a jogar. Eu amava o rugby, e quando eu jogava, eu adorava estar num esporte de equipe. Eu sempre digo que foram 4 coisas que me fizeram chegar ao Springbok. Essas 4 coisas são persistência, trabalho, dedicação e disciplina. E essa é a fórmula de minha história de sucesso. Eu tinha que pegar o trem e acordar às 4 da manhã. Quando eu chegava à estação de trem, eles diziam que alguns vagões eram apenas para pessoas brancas e outros vagões apenas para pessoas negras. E foi assim que eu cresci. Mas essas coisas estão no passado. Muita coisa mudou na África do Sul. Então foram essas 4 coisas que me fizeram ser bem-sucedido. Eu tive que trabalhar o dobro que um jogador branco trabalhava. E se eu cometesse um erro e um jogador branco cometesse 3 erros, ele ainda seria selecionado e eu seria rebaixado ou retirado do time. Mas isso só me tornou mais determinado e qualquer coisa que as pessoas fizessem para me colocar fora do time me tornava ainda mais determinado para trabalhar, para ser mais disciplinado nas minhas ações. E isso me colocou onde eu estou agora. E eu acho que em 1995, o que me guiava tão fortemente era a vontade que eu tinha de jogar para o meu povo. E quando eu digo o meu povo, eu me refiro ao povo negro. Eu queria jogar e mostrar ao mundo que eu estava jogando para representar o meu povo e meu país como um todo. E fazendo isso, jogando bem, jogando positivamente, ganhando e fazendo a coisa certa no campo, eu dava uma boa percepção para as pessoas que estavam lá. Foi muito bom ter sido bem-sucedido naquele ano de 1995. O rugby representa a aproximação das pessoas e a possibilidade de fazer amigos, e não apenas na África do Sul. Hoje, se eu for para a Nova Zelândia, eu tenho amigos da Nova Zelândia. Na Argentina, na Austrália, na Inglaterra, na França, na Espanha. Eu tenho amigos por todo o mundo, por onde eu tenho viajado. E isso é algo muito especial. O esporte une as pessoas ao redor do mundo. Não apenas na África do Sul. Mas o rugby significou muito para a África do Sul naquela Copa do Mundo de 1995. Ele representou muito para nós como uma nação. A Copa do Mundo de futebol que aconteceu tem feito bastante por nós como uma nação. E a Copa do Mundo de futebol também representou muito. O esporte aproxima as pessoas. E essa é a beleza do esporte. A natureza ainda selvagem e as grandes áreas livres do continente africano são um convite aos esportistas, especialmente para os que gostam de esportes radicais. Gente de todo o mundo vem para a África para praticar trekking ou montanhismo. Os mais aventureiros buscam a fronteira entre a Zâmbia e o Zimbábue. Separados pelo rio Zambeze, os dois países compartilham uma maravilha natural, as Cataratas Vitória. Mas é sobre a ponte que cruza o Zambeze e une os dois países que esportistas e amantes do bungee jumping se reúnem. A 111 metros de altura, praticantes do bungee jumping se lançam sobre as águas do Zambeze e eles pagam por isso. Para saltar em meio a essa maravilha natural, é preciso desembolsar cerca de $150, ter mais de 14 anos de idade, menos de 140 quilos. Mas o fundamental é contar também com muita coragem. Além do pulo de 111 metros, é bom saber que o Zambeze
é um rio cheio de crocodilos.